Hello? Cover. Or does that work, no. Eh? What? What? Hello? Hello? Yo, hello? Hello? This is very easy. Very easy peasy.
Huh? Okay. Okay. What? Mas nugget mas a louça lavando, eu acho. Essa foi. Onde a vaca? Já foi lá fora, né? A janetinha lá fora, vou colocar pra lavar, deixa lá fora. O pessoal tá pescocou. Pera aí. Ah, sacanagem na minha cara. Acaba vou ter esse bagulho aí. Ah!
Meu!
I tried so hard and got so hard.